taste all the flavors of life you need to know. A gentle maid with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love Food World, we love Food World. With Antonio Sapmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. Olá, boa noite! Aqui é boa noite em Londres. Good night here in London. Good night! Good night! Ricardo! Chantamime! Pessoal, hoje vamos fazer uma receita que é de uma cozinheira portuguesa. Uma cozinheira portuguesa. E fui na Ilha da Madeira faz 12 anos. Faz 12 anos que fui à Ilha da Madeira. Yes, vamos fazer receitas, é? Like me to make recipe like poops. Yes, vai cozinhar a receita. Because no touching. Yeah, não tocar, está muito quente, ele está a dizer. Ok, pessoal, vamos fazer uma receita. E comprei este livro lá na Ilha da Madeira. We could make a recipe. Yes, vamos fazer uma receita, olha só. And make you serve your home. Rita Nascimento, é? Ela se chama Rita Nascimento. Yeah, e ela feito um livro chamado Uma Pastelaria em Casa. Uma Pastelaria em Casa. Yeah. Because all the time. Yeah. Because it's not Christmas. É, está a dizer que não é Natal, mas temos de fazer receitas sempre em casa. Ok? É, yeah, mas este livro é um livro muito bom. Love your cake. Oh, no! Yes, vamos fazer cakes, bolos. Vamos fazer bolos, sim, senhor. Cakes? Oh, yeah! Yes! Vamos fazer bolos. Cakes? É? Oh, olha yeah! Olha só este livro. É, pessoal, a receita que quer fazer oh, hoje yeah! vai ser esta aqui. Pastéis de nata! Oh, e fazer a receita dela, hein? Vou fazer a receita dela, pastéis de nata. Yes! Yeah! Yes, pastéis de nata, hein? E a receita dela, hein? Ela diz aqui na receita, é, pessoal, o que é que ela diz, é? Vamos usar a massa folhada, é? Já temos a massa folhada e a receita é aqui, para fazer o sirupe, to make the syrup, é? 300 gramas de açúcar, 150 ml de água, uma a duas paus de canela e 3 a 4 tiras de casca de limão, é? Isso é para a receita. Do sirupe. E depois vamos fazer a outra coisa que é com o leite. É, com o leite. 500 ml de leite gordo, 30 gramas de amino de milho e 30 gramas de farinha tipo 55. É? E what's the recipe? É, pessoal. É? E vou mostrar a vocês aqui os ingredientes. É? Ok? Hoje vou fazer a receita dela! Yeah! Rita Nascimento! Isabel! Vamos fazer os seus pastéis, amiga! Isabel! Ok, pessoal, temos aqui os ingredientes todos. Eh? We got all the ingredients here. Eh? Ok, agora vamos fazer a calda. 150 ml de água. 150 ml of water. Yeah? Ok. We're going to use 300 grams of sugar, 300 gramas de açúcar, ok, pessoal, 300 gramas de açúcar, casquinha de limão, yeah? Casquinha de limão, meio limão, casquinha de meio limão e o pau de canela, pau de canela. Este aqui vai fazer aquele syrup, eh? Yeah, that's to make the syrup, eh? Ok. Let it boil now. Yeah, vai ferver, vai começar a ferver. Ok, you got the cinnamon sticks, the lemon zest, you know, the lemon skin. Yeah, sugar and water. Eh? And I'm gonna make the syrup. Eh? É, pessoal, já está a ferver. Agora tem que atingir os 107,
60 graus, é? 107, é? É assim, 60 e 93, tem que dar 107. Ah, já atingi! Ei, já pronto, it's ready, ready, ready. Já atingi os 107, ok? 107 centígrados, está pronto. Está pronto, é assim que tem que ficar, pessoal, hein? Já atingi os 107, ok? Já está, o sirope já está pronto. The syrup is ready. 107 centígrados. That's it. Now take to the side and leave it. Ok, pessoal, agora vamos fazer o creme de leite, ok? The next step is going to cream a cream. Cream, ok? Vamos pôr a farinha. Yeah? 30 gramas de farinha, 30 gramas de flour, yeah? Corn flour, 30 gramas, yeah? Amido de milho, 30 gramas, 30 gramas, yeah? Vamos misturar junto, ok? E vamos mexer com um pedacinho de leite, yeah? Um pedacinho de leite, e vamos misturar com um pedacinho de leite, ok? Vamos fazer uma mistura, e este aqui vamos pôr ali na panela, vamos aquecer na panela, ok? Vamos aquecer na panela, ok? Sim, estão a perceber? Ok, e agora com um whisky pequenininho, vamos misturar bem, vamos misturar, hein? Yeah, vamos misturar, tem que ficar bem misturado, que é para não ficar com bolhas, hein? Yes. Okay, Sandra, enjoying this one so far? Yeah, I'm going to do, we couldn't hear 100. Yeah. I'm going to put... No, not here, not here. It's for the hot. It's cold, this is cold. It's cold. You're only in the hot things, eh? This is cold, it's not good for that. Okay? This one? Yes, hot one. Later on, yeah, later on. Not now, because it's hot. Okay, misturar, vamos misturar. E depois vou mostrar a vocês. Quando estiver quente, vamos misturar com... A bigger whisky, yeah? Este maior, hein? Mas tem que aquecer primeiro, tem que estar quente. É, mas não ferver, não ferver. Tem que estar quente, mas não ferver. Ok, olha só. É pequenininho, pequenininho, mas é bonitinho. Ok, então gostava do trabalho. Vai ficar uma delícia. Pastéis de nata, para mim, é a coisa mais deliciosa que eu já comi em toda a minha vida. E gosto muito. É muito bom, é muito bom, hein? Oh, vou contar uma história a vocês, hein? Um dia, quando eu trabalhava na Ilha da Madeira, já, quando é que eu trabalhava? Já faz, deve fazer uns 20 anos atrás, hein? 20 anos atrás, eu trabalhava na Ilha da Madeira e fui lá ao café e comprei 30 bolos de nata, 30 bolos de nata. O meu amigo, fui lá com o meu amigo, hein? Comprei 30 bolos de nata, hein? E o meu amigo disse, oh, e fez um desafio com o meu amigo, vamos ver quem come mais bolinhos de nata. E consegui comer 30, 30 pá, 30. E o meu amigo só comeu dois. Mas sabe o que aconteceu? Fiquei na caganeira por 5 dias, 5 dias com dores na barriga, não conseguia trabalhar. Porque é bom, mas temos que comer há limite para comer. Nunca me esqueço, pá. Mas, ainda gosto do pastel de nata. Não me interessa, pá. Eu gosto e gosto. É muito bom, hein? Ok, pessoal. Agora vamos mostrar este quando tiver quentinho. Ok, pessoal. Ok, vamos a este. Agora vamos misturar. Fazer aquela crema, né? Do leite. Vou misturar sempre, hein? Queres uma crema a leite, hein? Misturar sempre, hein? Se não mistura, vai ficar uma borbulha, hein? Queremos ter sempre. Já chega esta crema branca de leite. Vamos ficar aqui. Ok? É misturado, pessoal. Hein? Yes! Tem que ficar assim esta crema assim, hein? Olha só. Hein? É. Bem branquinha. Ok? Depois vamos mostrar o sirope. E agora, pessoal, com este sirope vamos remover, ok? Sempre vamos remover estas coisas aqui. Casca de limão. Vamos remover tudo, hein? É, vamos remover.
Ok, vamos ver e vamos misturar, hein? Misturar devagarinho e vai dar aquele sabor, né? Tudo lá dentro, hein? Mistura tudo, hein? Misturar tudo, hein? É, misturar muito bem, hein? Tudo misturadinho, hein? Fica bem misturado, pessoal, hein? Espetáculo, hein? Olha só como ficou bem cremoso, hein? Bem cremoso. E agora vamos pôr 6 gemas e um ovo inteiro. Agora vamos misturar e vamos misturar aqui, hein? So we're gonna mix it. 6 egg yolks. And one whole egg. Gonna mix it together. Gonna mix it with the milk, creamy milk, eh? Look at that. It's gonna be good, eh? Ok, pessoal. Agora vamos misturar os 5 claras, as gemas, as 6 gemas, 6 gemas e um ovo. Aqui, vamos misturar, ok? So, 6 egg yolks and one egg. And we're gonna mix it properly, eh? Ok, so well mixed, eh? Look at that little thing, so cute, eh? So cute, okay? And now we're gonna mix it to the mix now, eh? Here, so vamos misturar, eh? Bem misturadinho, eh? Bem misturadinho. Yay, olha só, já ficou com a cor bonita, eh? Beautiful color, eh? Mix it properly, eh? Tem que misturar bem, misturar, é? Tem que ficar bem misturadinho, pessoal, é? You have to mix it properly. Uau! Beautiful! That's the custard to make the Portuguese custard tart, é? É, misturem unidades, é? Going inside to make sure everything is mixed properly. Yeah? Ilhados, fritinha. Tem que misturar bem misturado, hein? Yes! Hey! Ok, pessoal. Eu comprei a massa folhada. A buy the puff pastry, hein? É a puff pastry. Comprei. Comprei. E temos aqui as coisinhas para fazer os pastéis de nata, hein? Na receita, diz para fazer 25 a 30, mas eu só tenho 12, portanto vou ter que usar o forno 3 vezes, é? So, I only got 12 of them, you say to do about 30, 25, 30. So, that means I have to use the oven 3 times, é? To make these delicious things, é? Delicious things. E aqui diz também, que eu vou explicar como pôr a massa folhada aqui. I'm gonna explain to make the puff pastry there. And also, he said, oven 250 centigrees, o forno tem que estar 250 degraus, e cozinhar a 8 a 12 minutos, you need to cook between 8 to 12 minutes, that's not bad at all, eh? Yay! Minha coisa preferida. Yes. E muito obrigada a esta cozinheira portuguesa que se chama Rita Nascimento. Ah, este livro é muito lindo. Tem muitas delícias este livro. Este aqui só tem delícias este livro. É só delícias, hein? Isto é delícia total. Isto que se chama delícia total. Tal! That's how you call total delicious. Okay. Oh, I got lots and lots. Look at this one, eh? Pastéis de coco. Oh, que bom, eh? Wow, olha só. Filhados de avelã. Lacinhos de canela. Pão de brioche. Brioche de chocolate. Oh, tem tanta coisa, pá. Caracóis. Oh, meu Deus. O que vai e vai. Tem bolo de Berlim. Torta Bequel, de amanhã de framboesa. Tem tantas coisas, pá. Oh, vou ficar aqui o dia todo. Profiteroles, eclés. Amo muito. Oh, meu Deus. Churros, é?
Também tem churros. Só delícias. Só delícias, é? Ok, vamos à receita. Let's go to the recipe, because there's so many good things in here. Ok, people, go to puff pastry. Olha só, é grande, é? Olha só. Essa puff pastry é grande, é? Ok, vamos cortar, porque isto aqui dá para bastante, é? Ok, como é que eles são pequeninhos, vamos cortar. É? Pus assim no meio, ok? Pus no meio. E vamos carregar com os dedinhos, né? Dos dedinhos, sempre no lodo, até a cebola. Acho que pões pouco, hein? Mas põe pouco, não há problema. A gente pode sempre... Pode-se mudar, ok? É, pode-se pôr um pedacinho mais, até dar a quantidade que quer, hein? Ok? Isto tem que dar. Sem que os dedinhos vão misturando assim. Olha só, hein? É, sempre a puxar para cima. É que os dedinhos a puxar para cima, é? Até ficar a maneira, até ficar em cima, ok, pessoal? Sempre a puxar com o dedinho para cima. Wow, it's gonna be delicious, é? Porque não pôr muita puff pastry, senão vai ficar muito, muito. É? Tem que puxar sempre, sempre para cima, até ficar tudo em cima. Ok, vamos fazer todas. Vai ficar uma delícia. Olha só, Sandra está a me ajudar, hein? Sandra is helping me, hein? I'm gonna make this. Yeah, come on, do it. Press it. Press it with your fingers like that, yeah? Carregar assim com os dedinhos, assim, puxar para cima. Ok? Push up. Yeah, it's so easy, yeah? Just push up. All the way to do it like this, yeah? All the way to do it like this, yeah? So Sandra help me, yeah? Good boy! Good boy. Carry on, do it. Hey, he can do. My one. Yes, very good job, I'm gonna cook it. Yeah, you're gonna cook later. This one's mine. Later gonna cook, eh? No, this one's yours. Yeah. And this one's later gonna mine. Cook with the cream inside, eh? Yeah. Okay. And you chop, and push it like that. You get moving here. Mm, delicious. Yeah. You even chop. Tanya. You get moving here. Tanya. Come here, say hello to the people. Oh my god, Antonia, please. Antonia, ela quer ver, eh? It's sticky, Josh. Yes, yeah, push it, yeah? You mean yeah, like that, out. So come here. Right, come here, people need to see you. Say hola, hola. Hola, banana. Come here, banana. Banana is very good for you, eh? Good, with a lot of protein, eh? Very busy. Yeah, Bolinga, look, Sandra's doing it. Put in there, doing it. Wait, I mean to do it. Oh, okay, do it. It's very sticky, Sandra. You do like that. Hey, yeah, that's right. No, no, good, okay. Quer comer bolinhas de nata. I want to eat Portuguese caça de tarte. I don't want nothing else, eh? It'll be nice, eh? Me, Sandra, eh? I hate you, Doug. Okay, help me, please. Carry on, do it. Okay? All working, yeah? All working, all busy, yeah? So good, eh? I can't wait for this custard tarts to eat because I'm so hungry! Tenho fome, quer comer! Ok, pessoal, já estão aqui tudo preparadinhos, olha só, hein? Tudo preparadinhos. A mistura já está feita aqui. E agora é só pôr dentro aqui nisto, hein? Vamos ao trabalho, hein? Let's go to work, eh? It's all done and ready to go, eh? É pessoal, está cheio e pronto. Okay, vamos usar aqui um misturo aqui dentro. E vamos deitar lá dentro devagarinho, para fazer muito sujeira. Eh? Slow, so I don't make too much mess. Eh? Ok pessoal, eh? Agora vamos enchê-los. Eh? É bem cheia. Ready to go in the oven. Cheia todos. Eh? Vamos enchê-los todos. Ok, devagarinho. Vai ficar uma delícia total, hein? É pessoal, já estão cheios, hein? Ainda tem mistura para fazer mais, hein? Got mixador some more, hein? So now it's going to the oven for 8 to 10 minutes, hein? 250 degrees, hein? Agora vai no oven e vai cozinhar. Ok, devagarinho, que é para não cair, hein? Oh, very gentle, eh? Very gentle. Oh my god. Yes! Okay.
8 minutos. Look at that, it's cooking and it's giving color. Look at that, eh? Beautiful, that's the way it should be. It should have that black dots on top, eh? Yeah, tem que ficar com aquelas cozinhas assim, pretinhas em cima, eh? Para ficar bom, eh? Wow, espetáculo, eh? Espetáculo, eh? Delicious! Tá pronto. Yes, it's there. Oh, meu Deus, que cor, eh? What a color, eh? Beautiful color, eh? Wow! Woo! Yes! Woo! Tá quente! Bolinhos de nata, bolinhos de nata! Yes! Olha só para estas delícias! Pastéis de nata! Uau! Espetáculo, hein? Espetáculo, amiga! Look at them! Look at them! Let them take out in a second. Let them cool down and off we're gonna take them out. Wow! Delicious, eh? Delicious total! Beautiful! Look at that! Looks so delicious and so yummy. Look at that collection of Portuguese custard tarts, eh? As tais de nata. Olha só para esta delícia, eh? Wow! Delícia total, hein? Eh? Bastante, hein? So yummy, hein? Eh? Look at that beautiful Portuguese custard tart, hein? Eh? Uma delícia. Delícia total, hein? Eh? Venham comer, hein? Eh? Come and eat. It's so delicious, hein? Eh? One of my favorite desserts, hein? Eh? Yeah, people, encontrei esta receita aqui neste livro, hein? Eh? Uma... Olha, ok, Rita Nascimento, uma pastelaria em casa. Encontrei esta receita aqui neste livro. Isto é um livro que só tem delícias de Portugal. Todas as delícias em Portugal estão aqui, hein? E olha só como ficou, hein? Espetáculo, hein? É, pessoal, olha só. Olha só para esta delícia, hein? Pastéis de nata, hein? E vamos comer, Antônio, hein? Can I hold and you're gonna try one? Whoa! Yeah, try! Try, Antônio, try! Hein? Delicious, people! Hey, leave a bite and tell me what you think, eh? Mmm, yummy! It's delicious? Hey, eat! Yummy, look at that! Delícia total, eh? Oh, oh, oh! Pastéis de nata, hein? Pastéis de nata, hein? Uma, a minha... Sobremesa preferida. Não há nada melhor que o pastel de nata para mim, hein? Yeah, minha delícia preferida, hein? Is it nice? Do you like it? Is it sweet? Yummy. Wow. Delícia total. Okay, people, if you like this video, and if you want to see more delicious recipes, please subscribe and like, eh? If you like my beautiful video, yeah, subscribe and like, eh? Se gostou, escrever e joinha, hein? Mais delícias, hein? God bless. Thank you. Bye Thank now. You for watching this beautiful yeah. video.
Setmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira.